Bom dia, eu me chamo Elisângela Santos, para o Cicão aqui de Paraquedas. Não esqueça de se inscrever, compartilhar e deixar o teu like. Deixa um comentário o que você achou do vídeo, tá bom? Coloca aí os vídeos que você tem mais vontade, interesse que eu faça, de fazer, que você queira ver. Bom, começando aqui a limpezinha hoje, a faxina pelo quarto, né? Vamos arrumar a cama. Porque quem limpa a cama, começa o dia com a cama arrumadinha, limpinha, o dia vai bem. Minha mãe sempre diz isso pra mim. Elisângela, primeiro a gente tem que acordar, arrumar as camas, lavar a louça, né? Que dá outra cara. Quem chega na cozinha, a gente, né? Quando limpa a louça, arruma, limpa o fogão, limpa a mesa, já dá outra cara na cozinha. E os quartos é a mesma coisa, né? Quando a gente começa a limpar os quartos, dá outra cara nos quartos. É a sensação de casa arrumada, casa limpa, né? E é muito bom a gente ver nossa casa limpinha, nossos, né? Os cômodos tudo ajeitadinho, arrumadinho. É muito bom. Isso a gente aprende tem gente que aprende só depois de casa, né? Mas eu aprendi, menina. Eu aprendi muito nova, né? Arrumar a casa que minha mãe tinha que sair para trabalhar e eu que ajeitava a casa. Bom, eu que ficava responsável, né? Vamos limpar a sala agora e vamos passar. Gente, não reparem não esses negocinhos no sofá, não, porque ele é bem velhinho, tá? Eu já comprei ele usado, não desapega. Então ele é bem velhinho. Aí tinha que ter, no caso, teria que fazer uma reforma, né? Mas enfim. Quando a gente tiver, a gente faz. Eu já lavei ele, já limpei, né? Chamei uma pessoa pra poder limpar ele, ficou limpinho. Tem que fazer isso de novo. Bom, eu boto aqui uma mantinha pra deixar ele arrumadinho. Ele fica arrumadinho. Boto os travesseirinhos ali, tudo ajeitadinho. E ele fica muito bonitinho. O importante é manter a higiene, manter a limpeza, né? Todo dia. Porque casa a gente arruma todo dia, né? A gente acorda fazendo as coisas. Primeiro vem um café, né, meninas? Aquele cafezinho fresquinho, mas tirei umas roupas da corda e vamos dobrar. Como vocês sabem, eu não passo roupa. Eu tiro do varal, dobro e guardo. Porque pra mim é bem mais fácil. Eu só lavo, passo quando tem que sair. Se eu não sair, eu uso assim. Porque muitas roupinhas minhas é de aquele paninho fininho. Tá vendo esse vestidinho meu? Ele é um paninho bem molinho, então ele não se passa. Ele a gente lava. E eu tenho muito vestidinho assim. Eu tenho muita roupa. Os meninos também tem muita blusinha, né? Assim, muitas shortinhas, tactéis. Muitas blusinhas fininhas que é só lavar, botou na corda e pode usar, não precisa passar. Então isso facilita bem, né? Ainda tem aqueles lençóis de microfibra. Então isso facilita bem pra gente, né? Bom, vamos começar aqui fazendo o almoço. Meninas, que código vocês pegam a pele da galinha e extrai o óleo? Eu faço isso, meninas. Minha avó fazia isso. Olha, aquele arrozinho da minha avó. Meninas, hoje eu vou fazer um franguinho. Um franguinho com cebola, né? Primeiro eu venho aqui, ó. Eu pego a própria gordura da pele, aproveito e faço, douro o açúcar. Até que o óleo tá mais barato, né, meninas? Já teve mais caro. Agora tá bem mais em conta. Agora tá bem moreninho. E agora eu vou jogar os frangos. Eu sobrecoxa de frango, meninas. Como vocês sabem que eu uso bastante sobrecoxa de frango. Eu compro bastante sobrecoxa e me dura o mês todo. Aí eu vou fazer aqui uma sobrecoxa, né? Aí eu corto em duas partes. Porque os meninos aqui em casa não gostam de carcaça, que falam que é osso. Aí eu faço assim. Eu deixo a carcaça com a coxa, com a sobrecoxa e com separa coxa. Faço ela com cebola, meia cebolada. Fica maravilhoso, fica muito gostosinho. Os meninos aqui em casa agradecem. Eu gosto bastante de fazer, bem mais prático, né? Eu acho que é bem mais acessível. Tem gente que não gosta de limpar, né? Mas eu gosto. Eu gosto de limpar. Dona de casa, né? Tem que gostar. Bom, vou colocar aqui caldo de galinha. Aquele caldo de galinha em pó, né? Que eu falei pra vocês que eu comprei, que eu adorei. Páprica picante, né? Pra dar uma cozinha e uma picância. Ele dá um sabor picante. E sabor a mim, tempero completo.
é aquele temperinho da Ajinomoto e tem um salzinho temperado. Eu, pra mim, eu uso como salzinho temperado, porque não é só pra temperar carne, ele serve como sal também. E cuy. Qual de vocês, quem vocês gostam de cuy? Eu amo cuy. Eu adoro cuy, meninas. Não tem coisa melhor. Aí eu vou botar aqui umas cebolinhas picadinha. Como falei, né? É fazer um franguinho acebolado. Ai, é maravilhoso. Esse é meu almoço de hoje. Ai, eu gosto muito. Todo mundo aqui em casa gosta. Quando eu faço. Eu gosto muito. Se você sabe que eu gosto muito, pode fazer com batata. Pode fazer com quiabo. Pode fazer com legumes. A gente escolhe assadinho no forno, né? Cozidinho. A gente faz de todas as formas. Né, picadinho, é sobrecoxa. Então, o sobrecoxa tem como a gente fazer de várias formas. Aqui em casa eu faço de várias formas. Eu uso a sobrecoxa de várias formas. Né, quando eu não asso, eu tiro ali a pele da galinha e frito. Que aí eu tiro o óleo da galinha, eu jogo as pelinhas sequinhas. Meus filhos gostam, acredita nisso? Eu também comi, mas eu não como por causa do colesterol. Mas enfim, meninas, o franguinho tá pronto. Vamos aí almoçar. Eu botei aí um pouquinho de feijão, um pouquinho de arroz, né? Tem uma couvezinha. Eu adoro couve, né? Vocês veem que eu uso bastante couve, né? E o meu franguinho, já está pronto, prontito. Vocês estão servidos para almoçar? Bom, espero que vocês tenham gostado. Não deixe de compartilhar e se inscrever. E deixe, senta o dedo no like aí, deixa o joinha. Meu nome é Elisângela Santos. Tá? Seja bem-vindo ao meu canal. Muito obrigada, o pessoal que tá chegando, tá ficando, tá gostando. Deixa aí, gente, um comentário o que que vocês estão achando. Não esqueça, beijo, fui.